Iguaçu. Cheia, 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 cheia de pescadores, só nas varandas. Daqui pra lá dá pra contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 40, porra, muita coisa. Creio eu que passa do mais 70, 80, cara. É muita coisa. A galera tá. Tá que tá.